Fala galera, Rafa Binária, chegamos a mais um vídeo de Assetto Corsa Competizione aqui no canal. Estamos aqui no novo circuito, né, que eu tinha prometido trazer para você na África do Sul. Vamos começar aqui com Kyalami primeiro. E semana que vem eu trago Suzuka. Estamos aqui de Bentley. Eu acho que Suzuka eu vou trazer um Porsche que vocês estão pedindo. Bom, escreva aí o carro que vocês querem que eu traga em Suzuka. Mas aqui eu acho que o Bentley é legal. Dá vontade de acelerar. Estamos saindo em último, 20 carros. Aquela corridinha de 10 Green light, minutos. green light. Go. Car on the right. Clear on the right. Beleza. Já levamos uma turninha. Não vai ser fácil, soltou um pouco alto. Aí, ficou bom. Vamos lá. Concentrar. Car on the right. Clear on the right. Aproveitar essa Car on the right. frenagenzinha só que todo mundo ficou por fora. Clear on the right. Cara, tava deixando você voltar, irmão. Precisava de toda essa pancada. Sinal de luz já. Tem que lembrar de muita coisa aqui, galera. Vai, entra. Dei uma voltinha, mas ainda não. Não, decoradinha, sabe? Não fiz a tarefa de casa ainda. Mas é um circuito bem interessante, cara. Gostei bastante, bem pegado. Essa curva aqui é muito técnica, ó. Então talvez a gente sofra um pouco, que a gente tá com tijolão, né? Famoso tijolo de alta velocidade. Clear on the left. Car on the left. Clear on the left. Vamos lá. Um vácuo, filhão. Me freia forte aí. Car on the left. Clear on the left. Perto por dentro. Não. Vou concentrar aqui e fazer uma corrida bacana para vocês, tá? Até senão o nível vai ficar meio feio. Tem que lembrar, a gente não vai muito no automático, uma pista que a gente não conhece. Não conhece nada ainda, né? Tem bastante atualização, tá? Todo dia eu tava vendo alguma coisa do Competizione entrar e hoje teve mais atualização, não estou sabendo o que está acontecendo. Ferrarizinha, vamos lá fora. Mais um irmão ali. É lindo esse carro, cara. Opa! Será que vai rolar um olé? Vocês estão conhecendo, não sei se vai chegar a gente terminar a noite, tá? Aquela sonzeira do Porsche, é só chegar perto, a gente sabe que tem um Porsche chegando, né? Ó, sonzeira, irmão, que sonzeira. Vai, filhão. Agora eu vou, hein? Agora cabe dois. Car on the right. Clear on the right. Aí me ferrou. Car on the Mas right. agora eu tô por dentro. Clear on the right. Não, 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 não. Caramba, velho. Ele falou clear, eu acho. E aí ele me deu um totó, fui lá fora, consegui segurar, ele também voltou. Sei lá. Vamos lá. Foi mal aí, filhão. O cara falou. Eu juro ter escutado que tava limpo. Senti estragado o vídeo, gelei. Carro, carro. Primeira vez andando aqui na África do Sul. Não lembro ter andado.
Se eu mandei, vocês me lembram aí, mas... Aqui a gente acha que é a pior parte desse carro. Mas agora na subida, filhão, a gente vai embora. Será que vai dar? Vocês têm que olhar, vai ter 18 litros. O resto tá em agressivo, tá? Legal que eu não entendi nada que ele falou. Duas voltas pra terminal, sei lá o que ele falou. Bichinha gostosa de acelerar, cara. Só descobriu os segredos, né? Fastest lap of the race, man. Good job. Valeu. Sair de novo. Car on the right. Foi mal, foi mal, foi mal. Volta, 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 volta. Foi mal, filho. Foi mal, foi mal, foi mal. Ia ficar bonito, cara. Eu ia jogar por dentro, mas ele jogou um pouquinho e quase que eu rodo ele. Ia ficar lindo ali, cara, a ultrapassagem. Mas vamos lá, vamos atrás. Ah, sim, pensei que eles não freavam aqui, cara. Agora deu, né? Deu agora. Clear on the left. Car on the left. Clear on the left. Beleza. Vamos ver se a gente consegue pegar mais um. Acho que vai ser a última volta agora. Podia ter dado pé antes. Tô arriscando mais, né? Conhecendo mais a pista. Vamos lá, curte o som aí. Se tiver mais uma, tomara que seja a última volta agora, vocês vão gostar. Vambora. Thank you.
tá quase na mesma. Boa, galera, corridaça, né? Pena que não deu pra gente acelerar a noite, né? Tava louco pra ligar a luz do carro. Não, isso aqui não é a luz do carro, né? Mas a luz do carro, vocês entenderam, né? Agora, onde é que tá a luz do carro, velho? Será que é aqui? Eu acho que era aqui a luz do carro, é uma pena. Queria ter ligado pra gente ver a noite como é que ela fica, mas ao mesmo tempo vocês... queria que vocês vissem de dia, né? Senão a noite você não ia pegar muita coisa. Essa foi a leitura que eu fiz, digamos assim, 5 minutos de volta, né? A leitura que eu fiz da pista, marcha, traçado, né? Não sei se vocês fariam diferentes, né? Mas foi dessa forma que eu fiz. Vamos dar uma olhada aqui no carro. Até eu quero lembrar também o botão de luz dele. Acho que é aqui mesmo, né? E a alta, show de bola. Essa aqui é a luz de neblina, né? Olha, soltando fogos, galera. Olha isso aí, galera. Que... gráfico. Olha. É isso que a gente gosta. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Quarto lugar. Ah, com Pipo Derani, né? Esse eu peguei o Pipo Derani brasileiro. Pipo Derani. E vamos lá, galera. É isso. Oh, valeu, valeu. Só porque eu falei que era brasileiro, né? Ó, me empurrando. Mas é isso, galera. Rafa B vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Aquele abraço. Fiquem com Deus, valeu! Fui!